Estratégia é muito interessante. Tem tudo para dar certo. Só tem que formatá-la de modo adequado. Afinal de contas, você está vindo aqui há 2 anos. Não tem como dar errado. Mas Humberto, você não quer ficar aqui dentro não, cara? Chamei vocês aqui porque eu preciso falar com vocês. E é muito importante. Eu achei estranho quando você me ligou e o assunto não era a tese. Somos amigos, Marina. A tese tem a sua importância há 2 anos apenas. Nós somos amigos há muito mais tempo. Continuando. Eu chamei vocês aqui porque eu tomei uma decisão. Eu vou me matar. Vocês não aprenderam nada mesmo. Por quê? A gente ficou aqui tanto tempo discutindo sobre a língua, a linguagem, a linguística. Por que vocês vêm aqui há anos? Essa é uma decisão minha. Todos nós temos o direito de escolha. Mas, Roberto, você não acha isso uma escolha um pouco pesada? Você não tem motivo algum. Que motivo? Você disse motivo. Eu falei alguma coisa sobre motivo? Eu só não quero viver mais. Tô cansado, exausto. Não há prazer em minha existência mais. Não estou entendendo nada. Eu sou um professor universitário de linguística, aposentado e cansado. Eu acho que eu peguei a sina da maldição da solidão. Humberto, Humberto, cara, sem esse papo de solidão, vai. Bom, esse apartamento é a única coisa que eu tenho. Vai ficar para vocês.
Eu tenho umas economias, eu quero que vocês a dividam. Façam o que bem entenderem com o dinheiro. Só. Só queria pedir uma coisa para vocês. Que vocês cuidem da Belinha. Belinha tem 20 anos. Vocês já viram uma orquídea viver 20 anos? Belinha vive. Vai viver muito mais. Tem alguma coisa de muito interessante nisso aqui. Maria, vem aqui, por favor. Às vezes, só chega perto. Às vezes, apenas algumas palavras ditas. Com muita delicadeza. Quando você pretende fazer isso? Amanhã eu preciso conversar com vocês. Vocês podem vir aqui amanhã? Que horas? 8. Agora eu preciso descansar. Amanhã conversaremos melhor.